gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. E hoje eu estou aqui, eu e o Ricardo, a produção. Estamos aqui no evento de Semana de Design que está acontecendo aqui no Casa Hall, em Balneário Camboriú, onde está acontecendo diversas palestras, eventos relacionados ao mercado de hotelaria, design, o luxo em si, né? Lançamento de tendências. Então, como vocês sabem, eu amo estar acompanhando as novidades do mercado, tudo de novo, né, que tem pra gente explorar, para estar aplicando nos projetos, para estar mostrando para vocês, né, para estar gerando conteúdo de valor. E tá sendo muito legal, uma experiência bem válida, muito valiosa, por sinal, onde a gente tá fazendo network com o pessoal, os colegas da área. Então, tá sendo assim dias bem preciosos mesmo. Então vou estar mostrando para vocês. Como vocês sabem, eu amo estar compartilhando aqui no meu canal os meus trabalhos, os eventos, as coisas que eu faço em si. E eu espero que vocês gostem de acompanhar, assim como eu estou gostando de estar vivendo essa experiência. Para quem não conhece o Casa Hall é um shopping onde está concentrado diversas lojas de marcas renomadas no mercado, também profissionais, desde arquitetos, designers. É um shopping bem completo para esse ramo do home art design. Então aqui você encontra de tudo que você precisa, e tudo do melhor, de alta qualidade, com marcas muito bem conceituadas. Então eu vou estar mostrando um pouquinho para vocês. Vamos lá? Muito original, muito marcante, tem a brasilidade. E o Brasil é isso, é essa mistura de vários imigrantes que trazem toda essa cesta de culturas que transformam o DNA brasileiro diferente do mundo afora. Eu falo para todo mundo, olha, a gente tem o queijo italiano no nosso desenho, o chique do francês, o minimalismo japonês e, mais importante, o tempero brasileiro. Uma integração das áreas internas com as áreas externas. Então a impressão que se tem é que você está morando no meio de um jardim e você está no meio de São Paulo. Uma arquitetura que se diferencia da paisagem, do local, mas ao mesmo tempo ela se insere perfeitamente no paisagem. Uma característica interessante desse projeto, nós estamos trabalhando com dois blocos, duas torres. Uma torre tem, são dois por andar, e uma torre tem um pavimento tipo único. Mas as duas exploram muito essa questão
nas áreas sociais voltadas para as ruas, para a Lina Lorena e a Joaquim Lobo. Eu acho esse endereço desse empreendimento assim, um sonho de consumo de grande parte dos paulistanos. Eu acho que a localização do Jardim é um bairro extremamente tradicional, super qualificado da cidade, ele tem uma qualidade urbana, ele tem árvores, vegetação, enfim. Os guides são... Não, a parte que tem os padrões. E aí? Com outro avião. É uma operação muito complicada, muito... Assim, o avião começa a ser contado como novo, assim, em termos de número de horas, porque realmente você está voltando de novo, praticamente. Porque a gente não consegue chegar totalmente. Aí uma outra imagem que mostra melhor os detalhes, a rotação final. E a... Thank you.
cara, você imaginou uma aula de cultura. Viajada. A gente tava comentando assim, às vezes a pessoa passa por um objeto, por um ambiente ali que tem a decoração e nem dá bola, não dá importância, né? Sendo que, na verdade, um objeto traz tanta história, né? Tanta cultura, muito pra agregar, assim, tanto historicamente, culturalmente. E é fantástico, quem ama, quem aprecia realmente se encanta. É só pra quem gosta. Cada detalhe, porque é impossível não se apaixonar, de verdade. Pura. We'll be right back.
estou aqui na frente do Casa Hall. Daqui um pouco vai ter o evento de fechamento da semana. E queria deixar aqui registrado que foi muito legal, muito válido, muito precioso esses dias, muita troca de conhecimento, aprendi bastante. Então essa semana de design, né, a Design Week, ela aconteceu pela primeira vez aqui em Santa Catarina. E foi a primeira edição aqui. Foi bem especial ter participado. Daqui um pouco é a festa e vou mostrar pra vocês. Conhecimentos, network, talks, né, para isso que a gente trabalha, para isso que a gente vive. E eu tô muito feliz, espero que vocês tenham gostado. Quem não se inscreveu aqui no canal, se inscreve, clica no botão aqui embaixo para acompanhar todas as novidades. Arrasta para cima. E é isso, espero que vocês tenham gostado e espero vocês no próximo vídeo.